Oi, mãe. Oi, meu filho, como é que você tá? Mamãe tá com tanta saudade. Eu também, mãe. Eu não aguento ficar longe da senhora, não. Não vejo a hora de poder te ver, te abraçar. É tudo que eu mais quero, meu filho. Volta logo. Vem ficar aqui com a gente te ama. Que foi, velho? Olha o jeito que você fala comigo, hein? Ah, isso!